Tanque, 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 tanque. I got broads in the land. Twisted the lean, the fan. Credit cards in the scams. Hitting the licks in the van. Legacies, fam. Why you see them like a pan? Going like a Montana. Honey killers on the hands. A polícia tomou, véi. Ai, eu tô mal, viu? Acho que eu tô de gripe. É, vou dar uma passadinha ali em Cavala no médico. É o jeito. E aí? E aí, mano? Boa. Beleza. Achei que tu era policial, pô. Mas eu sou Scope. Eu vi o seu vídeo lá. Major Castela. Tomando o quê? Na verdade, eu sou assaltante. Quando eu não sou golpe, eu sou rebelde, assaltantezão. E aí, seu doutor? Tô com a gripe aqui braba, meu irmão. Tem como me aplicar uma injeção aqui? Foi, tá no pango aí. Ah, não, doutor. Peguei ali uma dengue ali, seu doutor, e tô meio gripadão aqui. Tossindo aí, tá vendo? Rapaz. Tu tem que se agasalhar melhor, senhor. Tu pega uma pneumonia. Caramba, aí, rapaz. Porra, é, tô meio ruim aqui, ó. Parece que meio... Rapaz, você tem certeza que isso é só uma gripe? É, gripe. O outro doutor me consultou ali, disse que era pra eu vir aqui falar com o senhor pra tomar uma injeçãozinha maneira aí. Rapaz. Você quer ir até o hospital pra gente fazer um exame? É, porque eu não posso demorar muito aqui nessas áreas, porque o senhor sabe como é, né? Entendi, senhor. Mas eu vou... Só um instante aqui, deixa eu dar uma olhada aqui, né? Ah, porra, vai morrer esse jeito. É, a dengue, velho. Dizem então, que é rapaz. Dengue. Pariu. Então, senhor.
Então... Return to formation. Nossa, eu acho que daí não tem cura não, hein, mano. Esse aí tá morto já. É melhor ir logo no médico ali, né, seu doutor? Mas a polícia, se ela vier... Eu recomendo que você me avale um pouquinho mais, doutor. Cuidado, não sou. Olha isso, velho. Ajuda esse cara aí, velho. Uai! Então, é, seu doutor. Se eu não saia na chuva, muito, o senhor tem que ter um pouquinho de tempo de repouso, viu? Tá, seu doutor. Lá, tá muito... Eu tô muito. Ai, não consigo nem falar direito, seu doutor. Tá usando muita droga, né, seu safado? Então, rapaz, tá parecendo uso de metanfetamina isso daí. É, ah, dizem que foi a tal da dengue aí, aí me pegou essa virose. Já me ataca com a falta de ar por ali, essa tosse aqui que não para! Ai, uma gripe braba, seu doutor. Ai, só o senhor mesmo vai me dar uma injeçãozinha aí, seu doutor? Ô, moleque, o que você tá falando de novo, na moral? É, imitando aqui que no jogo que eu tô doente de dengue. Aí eu tô tossindo. Ele me dá uma injeção aí, seu doutor. Tô com a febre aqui de 800 graus. Então, senhor. Se eu só vir aqui, eu vou dar uma injeção no seu... Ah, filho, muito obrigado, senhor. Tá liberado. Deixa eu virar aí. Ah, muito obrigado, senhor. Muito obrigado, doutor. Muito obrigado. Bom dia aí pro senhor. Valeu, senhor. Eu... Boa sorte aí com essa tuberculose aí. Bom trabalho aí. É, o catarro tá tenso aqui, senhor doutor. Muito obrigado. Muito obrigado.